Bom dia. Bom dia. Você sabia que você pode cuidar da sua saúde e da sua beleza ao mesmo tempo? E que esse material pode te ajudar muito. Você vai ver nesse treino. Nós vamos trabalhar o corpo inteiro, mas eu vou dar ênfase para essa região, que é uma região onde costuma ter acúmulo, reservas de gordura, que tem que ser queimada, porque é pura energia. Vamos perder? Vem com a gente! Primeiro eu vou pedir para você dar um joinha aqui, que isso é muito importante. Aí a gente começa. Combinado? Olha os exercícios. Você segura aqui o cabo de vassoura e faz meia ponta e desce. Sobe o joelho contra o abdômen. De novo, meia ponta e desce. Vai do lado e volta. Agora outra perna. Contra o abdômen. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Eu vou dar as orientações durante o exercício, tá? Vai fazer um minuto isso aqui, tá? Ó, de perfil, eu quero que você faça a meia ponta aqui, ó, bem alta. Não faz isso aqui não, ó. Tá? Trabalha mesmo o seu pé. Sobe tudo, empurra o peito do pé pra frente, tá vendo como eu tô fazendo? Isso aí. Vamos lá, capricha. Começou. 1, 2. Só contra o abdômen, tá? Repete a meia ponta e vai bem na lateral. Ó, quando você fizer isso, contrai seu abdômen. Isso, ó, sobe bem a perna, tá? Contrai. Do lado. Durante o exercício, eu quero que você deixe o seu corpo reto, tá? A força é pra dentro. Não relaxa. E não relaxa o ombro também, tá? 1, 2. Isso, continue. 1 minuto, gente. Ó, não faz isso e não faz isso, ó. Tá? Ó, faz isso aqui. Sempre com o corpo reto. Mantenha a sua postura, tá? 1, 2. Foi. 1, 2. Lado. Agora, ó, contrai. Contrair é puxar o umbigo pra dentro. Tá? Sempre assim. Deu, respira 10 segundos. Esse aqui, gente, é pra queimar, pra esquentar o seu frio, né? E pra deixar o seu corpo bem ágil. É pra acordar, tá bom? Você tá começando o seu dia, o que você vai fazer? Polichinelo e fecha. Polichinelo e fecha. Subindo e descendo o bastão. Algumas pessoas já fizeram esse exercício aqui. Ele é muito importante. Ele ativa bem a circulação sanguínea. O batimento cardíaco sobe um pouquinho. É natural, tá? 1 minuto. Se você não puder fazer com impacto, faça aqui, ó. Abre e fecha. Abre e fecha. Se você puder, faça o polichinelo com elevação de braço, como o Mauro tá fazendo aqui. Tá bom? Vai cansar. Atenção. Começou. Isso. Capricha, faz a extensão de braço. Bem bacana. Ó, não faz de qualquer jeito, tá? Faz bem bonitinho. Acelera o quanto você puder. Ó. Tá? Inspira, solta o ar. Faz esse exercício, ó. Inspira, solta. Inspira, solta. Contrai o abdômen, solta. Contrai. Isso. Vamos lá, gente. Junto com a gente. Nada de desanimar. Tá chegando no fim. Vamos lá. Isso. É pra dar aquela aquecida, né? Aquela acordada no corpinho. Isso. Vambora. Inspira, solta. Inspira, solta. Inspira, solta. Isso. Tá bom. Tá bom. Tá indo. Tá no fim. Vamos lá. Contrai o abdômen. Deu. Respira 10 segundos. O próximo, tu vai fazer assim, ó. Você vai esticar bem o bastão. Vai elevar bem a tua perna e contrair o seu abdômen. E voltar o pé no lugar. Ó. 1, 2. Aí você vai abrir do lado, vai flexionar o seu tronco,
vai passar o bastão fazendo a contração abdominal, ó. E subiu e fechou. Aí você vai fazer do outro lado, ó. Um, dois. Um, dois, três. Vamos lá? Junto com a gente? Maravilha. Começou. Um, dois. Um, dois, três. Um, dois. Um, contrai abdômen. Dois, três. Um, dois. Contrai. Um, dois. E cinturinha que vai afinar. Dois. E barriga que vai sumir, né, gente? Dois, três. Um, dois. Um, contrai. Vai. Um, dois. Um, contrai. Vai. Um, eu quero essa contração, ó, caprichada. Vai, tá? Vira de perfil. Dois. Um, contrai. Vai. Um, dois. Um, contrai. Vai. Isso, tá indo bem. Isso. Um, dois. Um, contrai. Vai. Um, dois. Um, contrai. Vai. Um, dois. Um, contrai. Respira. 10 segundos. Esse aqui, você vai dar um passo. Eu vou fazer aqui, ó, na lateral, para vocês verem melhor, tá? Deu um passo à frente. Isso. Sobe aqui. Você vai fazer um, o afundo. Vai subir na meia ponta, ó. Um, subiu na meia ponta. Um, subiu. Um minuto. Depois a gente troca a perna, tá? Presta atenção. A força é aqui no meio. Não solta, não desmancha a postura, porque senão você vai perder o equilíbrio. Combinado? Vamos lá. Então, ó. Estamos aqui. Eu vim mais pra cá, pra não bater no lado. Isso. Esticou. Começou. Um. Equilibra. Um. Meia ponta. Um. Meia ponta. Pé como trabalha. Trabalha a panturrilha. Trabalha bumbum. Trabalha pernas. Bastante, ó. Se estica. Desce. Se estica. Desce o bastão. Não o tronco. Tá? É o bastão com o braço. Desce. Se estica. Desce. Se estica. Desce. Vai fortalecer bastante a tua perna. Deixa ela durinha. E vai trabalhar seu abdômen. Se estica. Desce. Se estica. Desce. Se estica. Desce. Meia ponta nas duas pernas. Tá vendo? Se estica. Desce. Se estica. Estão vendo o pé? Ó, os dois, ó. Eu respira 10 segundos. Agora você troca as pernas, tá? Subiu o bastão e nós já vamos começar. Não se esqueça de contrair o abdômen quando descer e fizer o afundo, tá bom? Atenção, começou. Um, meia ponta. Um, meia ponta. Ó, você se estica, ó. Tá vendo? Olha os pés. Se perder o equilíbrio, contrai bem o abdômen. Vai. Um, vai. Um, vai. Contrai, sobe. Contrai, sobe. Desce o que você puder. Quanto mais você descer, melhor. Sobe. Sobe. Olha o joelho. O joelho sempre na linha do seu pé. Não pode estar muito assim, nem assim. O pé reto e o joelho segue. Combinado? Vai. Sobe. Vai, ó. Sobe. Vai. Sobe. Vai, sobe, vai. Ó o joelho. Aê, maravilha. Respira 10 segundos.
Agora eu vou dar uma corridinha no lugar com postura. Então, olha, você vai pegar o par de vassoura, vai pôr aqui devagar, ó. Tá? Aqui. Pra você que faz comigo, você vai fazer isso aqui, ó. No lugar. Pra você que pode sair do chão, não tem problema com o impacto, vai fazer como o Mauro. Aqui nível 1, aqui nível 2. Tá? Muita gente não pode fazer exercício com impacto. Então vai fazer aqui comigo. Tá? Começou. Pau de vassoura nas costas, ó. Ao pé. Perfeito. Continue. Solta o ar, inspira. Não é porque você está fazendo seu impacto que você vai soltar a barriga. Puxa o abdômen para dentro, certo? Tudo que você fizer é abdômen para dentro, ó. Continue. Dá para você fazer em casa. Tem um resultado para lá de bom. Tem vários depoimentos no meu Instagram, de manhã bem cedo, de alunas que conseguiram resultados maravilhosos. E eu sei que você vai se juntar a ela. Logo, logo. Deu? Respira 10 segundos. Agora, ainda aqui, braços estendidos, pés paralelos, você vai descer, soltar o ar, aqui, subir, meia ponta. Soltar o ar, subiu, meia ponta. Você vai trabalhar bastante panturrilha e abdômen, nessa torção de tronco e contração abdominal. Vamos lá? Então, ó, começou. Lá, meia ponta. Ó, capricha, estenda bem os braços quando chegar aqui. E sustenta essa meia ponta, ó. Contrai abdômen, solta o ar, vai. Contrai abdômen, solta o ar, meia ponta. Vai. Isso. Olha como você tem que subir na meia ponta. Ó o pé, ó. Sobe tudo, ó. Vou virar de perfil, ó. Tá? Ó, olha o pé. Ok? Olha o pé. Fica um segundo aqui. Vai. Um segundo. Vai. Agacha e puxa. Um segundo. Vai. Um segundo. Isso, gente. Vamos lá. Solta, contrai. Solta. Sobe. Solta. Sobe. Solta. Meia ponta. Desce. Meia ponta. Desce. Meia ponta, quando fizer meia ponta, puxa o umbigo pra dentro. A força é aqui. Não solta. Não solta o ombro tão pouco, tá? Capricha no exercício pra ter um resultado melhor, ok? Respira 10 segundos. Agora, um rapidinho. Estica tudo, você vai fazer um, dois, três, um, dois, três, só que rápido, corrido, tá? Não tem impacto preocupante, porque é isso aqui, ó, passo e passo, e daí já faz a flexão e volta, passo e passo e dobre, passo e passo e dobra, ok? Na lateral, atenção, começou. Passo e passo e dobra. Um, dois, três. Um, dois, três. Vai, gente. Flexiona o tronco. Trabalha a cintura, ó. Vai. Dois, três. Dois, três. Um, dois. Vamos nessa. Um, dois, três. Vai. Três. Vai. Dois, três. Isso. Vambora. Um, dois. Salta o ar. Dois, tá lá. Flexiona. Um, dois. Quanto mais você flexionar, melhor pra você. Trabalha bastante transverso. Oblíquo, desculpa. Oblíquo, musculatura interna.
postura e a cintura inteira. Então pode caprichar que tá valendo, viu? Vai. Já se inscreveu no canal, gente? Se inscreva e toca no sininho com dois tracinhos. Deu. Respira. 10 segundos. Agora aqui. Começa com a direita. Vamos lá, Mauro. Faz aí. Avançou. E vira o bastão para o mesmo lado da perna, vocês viram? Aqui vai ser a mesma coisa, tá? E volta. Avança, faz o afundo, vai e volta. Avança, faz o afundo, vai e volta. 1 minuto. Começou. Aqui e volta. Olha o pé, alinha o seu pé com o seu joelho, ó. E puxa. E volta, e puxa, e volta. Eu quero que você faça o avanço com o joelho alinhado com o seu pé e com o abdômen para dentro. Ao mesmo tempo, você faz a torção de tronco e continua trabalhando o oblíquo abdominal. Maravilha? Ó, avança, vai. Isso, avança, vai. Contrai, avança, vai. Olha o pé. Avança, afunda e volta. Isso. Vai. Faz a torção. Você vai se acostumar a fazer esse exercício. Cuidado com o joelho. Capricha. Vai. Volta. Vai. Respira. 10 segundos. Esse aqui, eu vou te dar duas opções. Você vai fazer aqui com apoio de antebraço. A prancha é importante, gente, porque mexe grandes grupos musculares. Isso, e trabalha seu abdômen. Você vai contar até 10 e vai pôr o joelho. Por quê? Se você for iniciante, você vai precisar apoiar o joelho de vez em quando. E vai deixar o pau de vassoura aqui. Com a repetição desse treino, se você gostou, certamente você vai repetir, porque você vai sentir que mexeu com o seu corpo. Aí você vai aumentando, conta até 20, depois até 30. Quando você menos esperar, está fazendo 1 minuto de prancha. Vai treinando para você ver. O Mauro vai fazer assim, ó. Ele vai fazer a prancha com apoio de mão, avançado. Subir a mão direita, voltar. Subir a mão esquerda e voltar durante 1 minuto. Se você for intermediário, aquela pessoa que já treina, mas que ainda não tem resistência para ficar 1 minuto na prancha, você apoia depois de 30 segundos, respira e faz mais 30 segundos de prancha. E isso, eu quero que você saiba que você pode dar um stop no vídeo. Parar, respirar, achar o seu tempo, o tempo do seu treino em casa. Porque a evolução, gente, é individual. Então, você tem que adaptar o treino a sua condição física para não ter lesão, só adquirir beleza e saúde, tá? E beleza você vai adquirir, porque a prancha deixa você retinha, chapada. Vamos lá, atenção, 1 minuto, tô de olho no cronômetro, vou até virar depois. Começou, apoia um pé, depois o outro, fica aí, ó. 1, 2, contrai abdômen, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apoiou. Descansa um pouquinho e começa, você que é iniciante, a prancha de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abdômen para dentro, fazendo força. 10. Apoiou. Fez força com a barriga para dentro? Dá muita diferença, tá? De novo. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
apoiou? E assim você vai fazer até chegar a um minuto que está quase no fim. Aqui, abdômen super contraído, viu, Mauro? Estenda bem o seu braço. Deu, respira 10 segundos. Se você chegou até aqui, maravilha! Eu vou até dar um alongamento para sua perna, para você se sentir bem amanhã. Você vai deslizar e vai voltar. Deslizar e voltar. E você vai sentir alongar a parte de trás da sua perna. Se você caminha muito ou faz corrida, esse exercício vai ser excelente. E usando o bastão. Ó, rola o bastão e volta. Rola o bastão e volta. Você pode fazer 10 vezes. Na décima vez, você fica e abaixa o seu tronco até onde você conseguir. Conta até 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E volta. Aí você troca de perna. Coloca essa na frente e essa aqui atrás. Aí você repete, ó. Deixa o pé flexionado. Vai até lá. 1, voltou. 2, voltou. 3, vai sentir bastante ardência na parte de trás da sua perna, mas você tá alongando, inclusive as suas costas, tá? Agora vamos ficar 10 tempos, gente? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, solta a cabeça. 6, solta as costas. 7, 8, 9, 10. Maravilha, está pronto o seu treino, mas eu quero que você repita esse treino. Para mim, repetir todos os exercícios vai ficar muito longo o vídeo. Repete esse treino porque é para o seu bem e para a sua beleza, ok? Beijo no seu coração. Hoje tem live às 18 horas aqui no canal para todo mundo. E esse número aqui é o número do meu WhatsApp. Se você quiser receber os vídeos, fazer parte do grupo VIP, você não vai precisar pagar nada, só acrescenta o seu nome e me salva, que eu te mando os vídeos diários pelo WhatsApp, combinou? Dá um joinha aqui e beijo grande! Bom dia para você!